tarde. Por gentileza, será que o senhor poderia me arrumar um copo d'água? Claro, claro. Pode chegar aqui. Dê a volta por aqui, por gentileza. Com licença. Desculpe atrapalhar, com licença. O senhor é padre? Sim, eu resido aqui. Oh, a sua bênção, padre. Que Deus o abençoe. Senta um pouco. O senhor me arruma um copo de água, por gentileza? Ah, claro, claro, claro. Muito obrigado, padre. De onde o senhor está vindo? O senhor perguntou de onde eu estava vindo? Eu estava vindo do meio do mato, padre. O que, que eu estava fazendo no meio do mato, talvez o senhor esteja se perguntando, não é mesmo? Eu não sou promíscuo, padre. Eu não estava no meio do mato fazendo sexo. Eu não estava no meio do mato atrás de ninguém. Eu estava no meio do mato, padre, buscando respostas. Respostas para minha vida. Calma, calma, meu filho. Não foi à toa que você veio aqui hoje. Um sinal de Deus vai chegar na tua vida. Será, padre? Sim. Creia, a palavra de Deus vai falar: vinde a mim, todos vós que estáis cansados, e eu vos aliviarei. E é nessa certeza que você veio aqui hoje. Padre, é fácil as pessoas louvarem a Deus, irem às igrejas nos seus carrões, terem as suas casas, terem o que comer. E as pessoas que não têm o que comer, e as pessoas que não têm onde morar, e aquelas crianças que vivem na miséria, padre. Como acreditar em Deus nessa situação? Me diga. Será que Deus lembra do ser humano? Será que Deus está vendo a criatura? Será que Deus sonda o ser humano, padre? Me diga. Onde está Deus nesses momentos em que a raça humana está padecendo pelas guerras? Onde a raça humana está se deteriorando pela doença, pela miséria. Crianças que não têm o que comer. Crianças que não têm um leite para mamar de suas mães. Que estão secas, padre. Porque não tem alimento no corpo para gerar leite. Cadê Deus, padre? Cadê Deus nessas horas? Toda parte. Você está muito ansioso com esse coraçãozinho seu. Eu vou te colocar nas minhas orações e Deus
há de fazer a obra na sua vida. Tenha certeza. Acho melhor irmos até a capela. Eu vou te oferecer um cântico, uma oração, uma prece. Está certo. Vamos então, padre. Vamos, porque eu preciso ir embora. Essa canção com certeza tocou fundo no meu coração. E eu sei que Deus existe. E eu sei que Ele não esquece a criatura humana. E Ele há de perdoar as minhas falhas, as minhas fraquezas e os meus questionamentos. Afinal de contas, eu sou humano, Padre. Muito obrigado, Padre. A sua bênção. Que Deus o abençoe. E quando você precisar da palavra de Deus, você sabe onde encontrá-la. Muito obrigado, Padre. Vá em paz. Deus abençoe, meu querido amigo.